a comissão em vídeo. A exposição. Hoje, a partir das... Passado o Natal. Durante este mês. De... Na sessão vespertina. Orquestra Sinfônica. Hoje à noite, nesta segunda... Está guardada nesses arquivos. O Teatro dos Cerrados, Ulmira Canavarros, está se tornando um dos principais espaços para a cultura mato-grossense. Mas no palco do teatro também tem espaço para as boas ações. A arrecadação de alimentos beneficia instituições filantrópicas de Cuiabá. Dessa vez, quase 500 latas de leite em pó foram doadas pela Sala da Mulher. A cerimônia reuniu representantes da Sala da Mulher, da Prefeitura, das duas entidades que receberam as doações e do Balé Caroline. Os alimentos foram arrecadados em espetáculos apresentados no Teatro Zumira Canavarros, em parceria com a Companhia de Dança. Nós arrecadamos quase 500 litros de leite, né, latas de leite. Então, devagar a gente chega lá. Vem mais pela frente, aguardem as novidades. Isaura Ribeiro afirmou que o Teatro da Assembleia tem sido um espaço de grande valor social. A Assembleia Legislativa presenteou a sociedade cuiabana, mato-grossense, com esse belo teatro, onde também nós usamos como ferramenta de inclusão cultural, porque o povo de Mato Grosso tem uma cultura forte, o povo de Mato Grosso dá importância para a cultura e o teatro vem confirmar isso. O leite em pó vai ajudar duas instituições indicadas pela prefeitura. A alimentação após a cirurgia, após a quimioterapia, a radioterapia, ela é de fundamental importância para o paciente ter uma grande melhora. Nós temos crianças de 0 a 12 anos. Nós estamos com 10 crianças, atualmente com 3 bebês recém-nascidos, um de 4 meses, um de 8 meses. Então, a alimentação deles basicamente é o leite. Então, isso para a gente é de uma importância sem tamanho, essas doações para a nossa instituição. Essa casa, ela abriga crianças e o leite realmente é de suma importância. A exposição. Hoje, a partir das... Passado o Natal. Durante este mês. De... Na sessão vespertina. Orquestra Sinfônica. Hoje à noite, nesta segunda... Está guardada nesses arquivos.